Só você, pra achar uma casa como essa. A casa é toda assim, ó. Vidro na porta, janela. Dá pra ver tudo que a pessoa faz lá dentro. Isso que é bom, não ter ninguém. Não atrapalhar, não é? Você não é médico da Renata. Cuidado com o que você vai fazer. Eu sei o que é melhor pra Renata. Nunca tinha ouvido falar numa coisa dessas. Foi achada na mata. 11 anos. Não! Morta. Eu fui a primeira. Agora aconteceu alguma coisa. Aconteceu o quê? Tem alguém aí? Você mesmo disse que não tem nada por aqui? Ou você tá escondendo alguma coisa de mim? Você acha que eles podem vir aqui? Quem são eles? Eles estão aqui. Daqui pra frente a coisa só piora. Ninguém vai te fazer mal! Achei! Lá, não deixa eles entrarem! Pelo amor de Deus! Eu não quero que eles entrem! Você fica impressionado, eu falei pra você não mexer no meu relatório! Muita gente desenha a casa. Casa é onde começam os traumas. Alugue agora, sem sair de casa.